Isso aqui era um lugarzinho pequeno, tinha umas arvinhas, dava umas arvinhas assim, um capinzinho fino. A vida era uma vida difícil, né? Era uma vida que a pessoa tinha alegria, tinha satisfação, era uma vida que o povo tinha respeito. Era amizade mesmo, não era igual hoje não. Hoje o povo se acostumou, hoje dizer o povo não viu. Fui negiada. Aí o frizinho e tudo, e tá frio demais. Ah, gente, vocês é de hoje, a gente é de anteontem. Era Não bom aqui, era. assim, de plantação? Era. Aqui, ó, um brejo aqui, um brejo grande. Acabou ele. Onde é que era que plantava arroz? Mas era a distância enorme. Pegava lá da beira do rio, vinha, dava só uma faiazinha e subia para aqui afora até onde esse buracão. Tinha o rancho de sapé, fazia comida na roça. E tinha um cozinheiro, ia cedo, ele fazia o café, o povo ia pegar no serviço e ia trabalhar. Quando era 9 horas, gritava, vai mostrar para onde. O cozinheiro passou ali ao redor do rancho. Ali ao redor do rancho tinha tudo enquanto é planta. Tinha caré, tinha batata, melancia. Era uma coisa de doido de boa. Depois a minha mãe saiu do Retiro de Soaria e estava no dia a pé para distrair dente. E plantar lavoura, capinar de enxada, andar uns 6, 8 quilômetros. Olha para ver, com meus pais. Depois que a gente casou, já mudou para Cascoeira, tinha melhorado. A Rosal, a gente plantava capina na Rosal. Café, meu pai comprava ali no Maranhão. Do Taíde, levar o café em grão, socar ele, torrar, moer no moinho para coar o café. Arroz levava em Garatinga para limpar, e limpar arroz lá em Garatinga para depois fazer o almoço. Colher o algodão, põe em carro de boi, chegar lá, ali, perto daquela. Aquele negócio daquela padaria que tem lá, como é que chama lá? Padaria Alvorada. Alvorada, ao lado ali era Tuquim. Pesa balaio, balaio de algodão, 88 arroba de algodão, puído e retido só, e levado em carro de boi. O limão galego, gente, este da roça, considera ele limão santo. Este é um limão santo que vão mais que uma farmácia. Pra cá vinha o querosene, vinha o sal, umas ferramentas e tudo. Era para Itaúna e para mais para Itaúna. Era como diz o outro, levava mantimento, levava muito algodão, levava arroz, levava milho e tudo. E na volta trazia ferragem, inchada e tudo, trazia querosene, sabe? O café, tinha os homens que tinham a checa de café, e às vezes chegava, ô Vitor, quantos arquivos de café você quer? Que aqui vocês falam hoje, vocês nem, né? É com o dia de uma vazia de tábua, assim era a quarta. E outra assim, tinha até um cabo, era medida. Era conjunto quatro quartas daquela, fala, é um artigo. Era 40 quilos. A quarta era 10 quilos. Se falar Garatinga, tá comprando a senda lá. Olha, eu aproveitava quando levava um que morria. E a gente ia de cavalo acompanhando o caixão. Uma hora eu comprava 2 sacos de sal, trazia na garupa, outra hora 1 saco de açúcar. Comprava lá 1 saco de açúcar, nas vendas. Aproveitava a viagem solteiro, fazia disso tudo. Ah, mas na escola morri de vontade de comer a carne de gato, cadê o dinheiro? Meu pai criar a gente. Umas coisas era bom demais, outras coisas. Aquela dificuldade. O que que era bom demais? Uai, o viver de viver antigamente, né? União, trocava dia, fazia aqueles mutirão. Hoje, nenhum companheiro não arranja, né?
É. Deu uma farturada, né? Olha que farturada tem hoje, né? Olha que farturada de ver tudo. Vai no supermercado e compra de tudo. Eu acho que de carne de bolo uma vez por mês. Nossa Senhora! E o leite? Aqui a falta de leite, meu pai tirava para minha avó de parede. A minha avó ia bebendo, jogando lasca de fumo no leite. Quando sobrava, mandava para nós, com meus irmãos. Nós tomávamos de sobra um pouco de leite. A minha mãe falou, estou com a vontade de tomar leite. Pôs a farinha, muita farinha no copo de leite, virou uma sopa. De vez de até paladar de leite, comeu, foi com a sopa de farinha de mandioca no pouco de leite. Tudo isso aí foi criado assim. Lá no Retiro dos Faria, é do Brejo Alegre, se Zé Tamiro. Faz o fumo, enrola ele. É. E aqui, e fazia, vocês faziam farinha, fubá? Fubá não, alcancei a farinha. Moer, relar aquilo tudo no ralo. Colocar aquele ralo no embigo e relar aquilo na mão. Mandioca por mandioca. E depois levar para... Como é que falava, Dilma? Punha na balança e punha na prensa. Olha aqui, punha massa, forrava. Enchia de pedra, custava pegar as pedras, pôr no gancho. Quando chegar dentro, as pedras estão caindo, tinha que voltar lá, pôr as pedras para ver, na balança, fazer. E depois tirar aquilo, passar para o estaleiro e quebrar aqueles beijos para torrar a farinha. O que, que é passar por o estaleiro? Uai, a farinha, né? Essa farinha úmida ia secar para depois pôr no forno. Já estava ajudando para torrar ela, torrar. Fazia que a biscoita mandava para a gente num saco, aquele biscoito crescido. Olha, pendurava no telhado. Rapadura, meu pai comprava dos engenhos rapadura, empalhava com essas pás de banana, põe em cima da fornalha, num girau lá para ela não derreter. E falar na rapadura, melado, puxa. E aí, era uma festa fazer as merendas? Ah, mas era que a beleza, que a alegria, né, gente? Se a gente fosse comer, eu vou comer mais. Olha, vamos comer, acabar com esse que biscoito que endurece mais, fica mais para depois. Punha essas crescidas, amarrado no saco e durava na pele do telhado. Vamos comer esse que endurece mais depressa, uai, vai senão nas pernas. Tinha escola? Tinha escola. É, ia muita criança para a escola ou não? É, ia muita. É demais, gente. Ao redor dessas roças, tudo, menino levantava cedo, vinha a pé, fiz tudo para a escola, 7 horas, o dia inteiro. Era gente demais. Essas aldeias vinha tudo, tinha menino. Tinha um lugar que tinha, por exemplo, tinha um grupo. Tinha os meninos, mas era menino demais, né? O povo em dia mais que hoje. Acaba a gente tinha pouco menino, não. É? Não. Quando tinha mais pouco, era 8. E a festa de Santa Cruz tem por aqui? Tem, essa tem todo ano, mas agora é um tiquinho de gente fracassada, né? É. Tem a gente, a Santa Cruz, nós reza lá, a Santa Cruz tem todo ano. Olha. O senhor vai? Vai, olha, até ano passado eu estava indo, tem, olha, segundo, como é que é, tem dia 2, dia 3, né? Tem essa. Santa Cruz, olha, Deus que eu nasci lá em Retiro dos Faria, e pertinho da igreja, pertinho. E o seu pai também falava da festa de Santa Cruz? Falava minha mãe. E depois, em março, saí de casa, em casa, o coração de Maria. Mudava a noite, aquela quantidade de gente rezando e cantando. Essa imagem de coração de Maria. O povo brigou de noite, agora muda, vai lá buscar em março, o povo de casa, né, por conta de arenga de noite. Isso foi Retiro dos Faria. Mas tem uma. Vocês levantam bandeira na festa? Levanta na Santa Cruz. A bandeira tem ela ali até hoje. É, o senhor tem a bandeira? A bandeira está ali na igreja. Está lá na igreja. Tá. O que arrecadava na festa era para quê? Olha, gente,
toda despesa da onde precisava de para São Vicente, o asilo, né? Os menininhos para de mina, vai até hoje uns R$70 para esses meninos de fora que precisam da ajuda. Essa então, a festa de Santa Cruz, o senhor diria que é a festa mais tradicional daqui, assim? Era, mas pouquinha gente é de Santa Cruz, mas é mais importante Santa Cruz. A festa, ela é muito importante e enraizada também na comunidade rural? Na comunidade rural, é a da Santa Cruz. E tem roupa específica para o dia da festa ou não? Tem, não só o dia de coroar na história. Coração de mãe mesmo de mãe, que as meninas com as minhas netinhas vestem. Né? Aí veste tipo de anjinho? De anjinho. Depois teve o de Santo Antônio, os meninos homem veste, canta. São João, dia 24, São Pedro, dia 29. Isso fazia as festas, biscoito esparramado na bandeira, na peneira. Picava o biscoito na peneira, servia os outros com café ou chá. E nas fogueiras, então, levantava as bandeiras, rezava, cantava, dançava? Tinha dança, mas nas outras, na casa do meu pai, só rezava, os vizinhos ajudavam ali, São Sebastião. Olha, isso é os antigos, o cruzeiro ali. Agora a madeira, por desceu. O senhor Richard Faria veio e fez o cruzeiro, o Nereu ali que deu a árvore, que era o Ira. Ele pôs o martelo, tem o galozinho lá, agora os passarinhos aqui, ó. Tem a truqueira lá e foi guerreiro, né? Tudo pela madeira, um rapaz aqui da roça faz isso tudo. Mas é, a cruz ali, ela é bem antiga? Não, esse pau agora é mais novo. Não, esse pau é mais novo. Mais novo, essa cruz é Deus que eu entendo por gente. Que tem ela aqui. Que tem ela, a cruz era um salão de parede, uma igrejinha pequenininha. E a Santa Cruz tem ela, antigamente. O povo antigo sempre fazia a cruz, a né? A cruz. Agora que modificou, melhorou. Tem uma varanda lá, faz festa. Fez uma igrejinha ao lado lá, mais bem feita. O Tonho da Farmácia. É o que ajudou mais no lugar nosso. Negócio de prefeito, o Tonho.